aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Tech Concept. Para você que não me conhece, eu sou o Thiago Souza e no vídeo de hoje eu vou estar trazendo uma super dica para você que está passando pelo mesmo problema que eu de ter uma residência muito gelada e que nesse tempo de frio acaba sofrendo muito mais, tá? Eu vou estar ensinando vocês a fazer uma lareira ecológica gastando bem pouquinho e assim você vai ficar bastante aquecido aí na sua casa, tá bom? Mas tudo isso logo depois da vinheta. É isso aí, pessoal. Nessa parte do vídeo eu vou estar mostrando para vocês todos os objetos que vocês irão precisar para poder aí montar a sua lareira ecológica gastando bem pouco, tá, pessoal? Então vamos lá. Primeiramente vocês vão precisar aí de um vaso, tá, de cimento, beleza? Porque o vaso de cimento ele segura mais e ele aguenta mais, tá? Aquele vaso de barro eu não recomendo vocês comprarem ele para poder fazer essa lareira ecológica, beleza? Porque eles são frágeis, tá? Então eu recomendo que vocês comprem aí um vaso de cimento, tá? E eu paguei bem baratinho nesses dois vasos, tá? Ficou no valor de R$80, R$40 cada um, tá bom, pessoal? Eu preferi comprar o vaso já pronto, tá? Porque vai ser melhor pra mim, até mesmo para poder gravar esse conteúdo pra vocês, beleza? Mas se vocês quiserem economizar um pouco mais, tá? Se a verba não for suficiente para vocês, tá bom, pessoal? Vocês podem então estar comprando um saco de cimento de 25 kg, tá? Que vai estar no valor aí de 34 a R$38, tá? Vai sair mais barato e vocês podem fazer esse vaso aqui de cimento na residência de vocês, tá? E para isso vocês vão precisar mais ou menos de uma bacia dessa, tá bom, pessoal? Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar óleo, tá, nessa bacia toda, beleza? Vão fazer o cimento, preparar o cimento e colocar ele aqui, beleza? Depois vocês vão pegar, certo? Outro balde desse aqui, tá bom, pessoal? E vou colocar alguns pesos dentro, tá bom? E vai colocar aqui dentro, tá bom, pessoal? E assim vocês vão fazer o próprio vaso de vocês. E vocês vão deixar aí secar por 24 horas, tá bom? É uma alternativa para quem não quer gastar tanto, tá bom, pessoal? Aí depois é só tirar o vaso, o balde, você tira o balde e você vai tirar aqui o seu vaso de cimento tá aqui de dentro. Por isso que tem que passar o óleo em volta para ficar mais fácil, para não ficar totalmente grudado, tá bom, pessoal? Aí no meu caso eu preferi já comprar o vaso pronto, tá? Porque eu achei que vai ser melhor para mim, tá? E vocês também irão precisar de uma lixa, tá bom, pessoal? Porque para deixar bem bonitinho e tal, isso, aquilo, outro, eu vou estar lixando, tá, o vaso, beleza? E deixar ele bem limpinho, bem raspadinho mesmo. Por quê? Porque nós iremos pintar esse vaso, tá bom? Então eu comprei aqui um spray, tá? Eu comprei na cor branca, mas vocês podem comprar na cor que for da preferência de vocês, tá bom, pessoal? Aí depois de lixar, eu vou estar pintando na cor branca, tá bom, pessoal? Aí vocês vão precisar de um saco, tá? Desse aqui, ó, de pedra, tá bom? Por isso que eu vou pintar ele de branco, porque as pedras elas são branquinhas e eu acho que vai combinar, tá bom? E vai ficar bem bonito, tá? Eu paguei aqui nesse saco de pedra aqui o valor de R$48, tá? E fiquem bem atentos, tá? Tem que ser uma pedrinha um pouquinho maiorzinha, tá? Por quê? Porque vocês também irão precisar de uma telinha dessa, tá bom? Porque vocês irão colocar essas pedras, tá, em cima desse vaso aqui,
certo? Com essa telinha, tá bom? Primeiro vai a telinha e depois vai essas pedrinhas em cima, tá, pessoal? Então essas pedrinhas vai ter que ser um pouquinho maiorzinha, porque lá na floricultura tem aquelas pedrinhas que são menorzinhas, tá bom? E ela pode acabar ultrapassando aqui na telinha. Então eu recomendo vocês comprar umas pedrinhas um pouco maior, beleza? Aí vocês vão precisar, certo? De álcool. Tá? Aí vocês compram no tamanho que for mais desejado para vocês, tá? Eu comprei aqui o álcool 70, tá? Para poder estar fazendo aí a nossa lareira ecológica, tá? E também comprei aqui, ó, tá, pessoal? Aproveitando que minha esposa, ela tava precisando comprar milho, eu comprei aqui já 2 latinhas de milho, tá bom? E por que eu comprei essas latinhas de milho? Obviamente, eu vou tirar o milho daqui de dentro, tá? Porque vai ser utilizado para cozinhar. Para poder fazer isso aqui, ó, colocar aqui dentro, tá bom? Você vai colocar aqui dentro. Aí você vai abrir, né, a latinha, colocar o álcool dentro, certo? E depois que você colocar o álcool dentro, vai ficar assim. Você vem com um palitinho e acende, tá? Então vai ficar queimando aí por muitas horas, tá bom, pessoal? Então vocês vão precisar, certo, desses objetos para poder fazer aí a sua lareira ecológica. Um vaso, tá, de cimento, uma lixa, as pedras brancas, tá, vou estar virando aqui, tá? Comprei dessa marca aqui, ó, pessoal. Beleza? As pedras brancas, tá? A telinha, o álcool, tá? Aqui o spray na cor que for da preferência de vocês, beleza? Opa, desculpa. E aqui uma latinha dessa, tá, pessoal? Então lembrando também, tá, que quanto maior o vaso, maior vai ter que ser essa latinha aqui, tá? Por exemplo, minha mãe também vai fazer esse mesmo experimento aqui que nós estamos fazendo, tá? Só que ela comprou um vaso bem maior, então ela vai ter que comprar aí uma latinha de leite ninho, tá? Ou se ela achar uma latinha que suporte o tamanho. Mas uma latinha de leite ninho também dá certo, tá bom, pessoal? Porque tem que ser uma latinha bem resistente que aguente o fogo, que não vai queimar, tá bom, pessoal? E uma outra coisa também, certo, que eu tenho que falar aqui pra vocês, tá? Nós estamos fazendo aqui uma lareira ecológica, tá? Então, para a própria segurança de vocês, tá? Eu recomendo que vocês façam isso em um local isolado, tá bom? E quando estiver pronto, vocês não deixem a casa de vocês completamente fechada, tá bom? Você vai ter que fazer essa lareira, colocar ele no cantinho, mas vai ter que deixar alguma brechinha para entrar ar na sua casa. Por quê? Porque o fogo ele consome oxigênio, tá bom, pessoal? Então, se você deixar tudo fechado e ligar essa lareira ecológica que nós estamos fazendo aqui, ela vai consumir todo o oxigênio, tá? Então já houve relatos aí de pessoas que passaram mal, que ficaram sem ar, até mesmo foram parar no hospital porque ficaram sem oxigênio para respirar dentro de casa, porque o fogo ele consome oxigênio, tá bom, pessoal? Então muito cuidado quando você for ligar, se for colocar na sala ou no quarto de vocês, deixa um pouco a janelinha aberta, tá? Para entrar ar na casa de vocês, tá bom? Aí vocês podem estar se perguntando, mas Thiago, mas se ficar alguma coisa aberta vai esquentar a sua casa? Vai, tá? Vai esquentar a sua casa sim, beleza? Esse experimento que nós estamos fazendo aqui é um experimento que eu já testei, tá? Eu vou estar fazendo aqui pra mim agora, colocar na minha casa, porque realmente durante o frio, realmente vai ajudar bastante a esquentar minha casa, que ela é um pouco gelada, tá bom? Então agora no próximo passo, o que nós vamos fazer? Eu vou estar aqui lixando, tá bom? Esses 2 vasos aqui, tá? Também vou estar pintando com o meu spray, tá? Que eu comprei branco aqui, tá bom, pessoal? E já já eu volto aqui para mostrar para vocês como que ficou, tá bom? É isso aí, pessoal. Então nessa parte desse vídeo eu vou estar usando a lixa, tá? Para poder estar lixando aqui o nosso vaso de cimento, beleza? Para deixar ele bem lixadinho.
E também vou estar utilizando aqui o nosso spray branco para estar pintando ele, deixando ele bem bonito, tá bom? Então deixa eu colocar aqui a minha máscara, tá? Porque poeira é uma coisa que realmente, pó e poeira é uma coisa que realmente me faz muito mal. Então eu peguei uma máscara aqui que eu já não utilizava mais e vou colocar ela. Tá bom, pessoal? Então eu vou estar lixando aqui bem de levinho, tá bom? Pra vocês verem que vai ficar bem bonito, tá? Eu vim aqui pro meu porão. Vim aqui pro meu porão, que eu sabia que ia fazer muito pó. Tá meio bagunçado aqui, tá, pessoal? Não liga pro cenário de fundo aí. Mas para poder gravar isso aqui para vocês, eu vim aqui o meu porão. Beleza? Ó, bem lixadinho. Como eu falei pra vocês, não precisa lixar tão forte. Beleza? Pessoal, ficou bem lixadinho. Tá certo? Agora eu vou passar um paninho nele. É isso aí, pessoal. Nessa parte final aqui do vídeo, eu vou estar mostrando para vocês como montar a nossa lareira ecológica, beleza? Infelizmente, os meus dois vasos ainda estão secando porque eu acabei de pintar. Então eu peguei emprestado aqui o da minha mãe, certo? Para poder finalizar o vídeo mais rapidamente para vocês, beleza? Você pode perceber que ela já pintou essa parte de cima aqui, mas a parte de embaixo ela ainda não pintou, tá bom? E aparentemente esse vaso aqui vai ficar mais bonito do que o meu. O meu ainda precisa dar uma segunda mão de tinta, tá bom, pessoal? Então eu já estou aqui com o vaso, já estou aqui com um copinho, tá? Os dois, tá bom? Para poder utilizar. Já estou aqui com o álcool em gel, já estou aqui com o fósforo, tá bom? Que tá aqui na frente. Estou aqui já, certo? Ó, já coloquei nesse formato aqui do vaso, tá? O aramezinho para a gente poder montar e as pedras, tá bom, pessoal? Eu vou dar um conselho para vocês. Quando vocês forem comprar o álcool, vocês podem utilizar o álcool 70 ou o álcool 80, tá? Eu preferi comprar esse 80 aqui, tá? Porque ele já é para acender churrasqueira e dizem que ele dura um pouco mais, tá bom? E outra, quando eu fui comprar no supermercado, ele estava mais barato do que o álcool 70. Ele estava no valor de R$ 9,99, enquanto o álcool 70 estava R$ 12,99. Então eu preferi comprar mesmo esse daqui, tá bom, pessoal? Então vamos lá, vamos estar montando aqui a nossa lareira ecológica, tá bom, pessoal? Primeiramente, o que vocês vão ter que fazer? Ó, vocês têm que se atentar bastante nisso, beleza? Vocês podem escolher um desses dois. Deixa eu sentar aqui para vocês verem meu rosto, né? Vocês podem escolher esses dois formatos aqui, tá bom? De latinha para vocês colocar na sua lareira, tá? Aí vocês podem fazer isso aqui, ó. Colocar essa aqui, a menorzinha embaixo e a maior em cima, ou ao contrário, que é o que eu vou fazer. Eu vou colocar a maior embaixo e a menor em cima, tá? Isso vai depender do tamanho do espaço, do local onde você quer colocar a sua lareira ecológica, tá bom, pessoal? No meu caso aqui, e no caso também da minha mãe, porque esse daqui é dela, a gente vai fazer na latinha menorzinha, porque o nosso espaço aqui é pequeno, a gente vai colocar em um cômodo da nossa casa, tá bom, pessoal? E se o local for maior, se a sua sala for grande, então faz o inverso, coloca essa daqui, beleza? Porque assim ele vai esquentar bem. Mas como a nossa sala é
pequena, ou a nossa casa é pequena, a gente vai colocar esse daqui, tá bom? Pode ficar um fogo muito alto, tá bom? Vou colocar aqui em cima, beleza? Aí se vocês puderem, tá amarrando, será muito mais fácil para vocês, tá? Amarrando essas duas latinhas, tá? Aí nós vamos pegar aqui, ó, o arame, tá bom? E colocar aqui em cima. Vocês já façam aí no formato, tá bom? Do vaso, beleza? E coloca aqui, ó, para ficar mais fácil na hora de encaixar, ó. Olha que fácil, que praticidade, né, pessoal? Aqui, ó. Você vai colocar em cima, tá? Por que tem que fazer isso, Thiago? Por que tem que fazer isso, Thiago? Colocar essa telinha em cima, né? Porque eu também me fiz essas perguntas. Porque vai ficar mais fácil de você locomover a sua lareira ecológica. Por quê? Se você encher tudo isso daqui de pedra, certo? O vaso vai ficar pesado, né? Para depois você levar para outros cômodos ou para outro lugar. Agora, se você vai deixar em um local fixo, aí você pode sim encher tudo isso aqui de pedra, tá bom? No meu caso, eu preferi não fazer isso, tá bom, pessoal? Porque eu vou estar locomovendo até eu ter condições para mim poder comprar outros vasos e colocar em outros ambientes da minha casa, beleza? Aí o que nós vamos fazer, ó, colocar as pedras por cima, tá? E por que, Thiago, tem que colocar essas pedras por cima? Para dar uma aparência melhor, né? Para ficar mais bonito. E também, pessoal, as pedras, tá? Ela vai impedir do fogo passar para outros locais, tá bom? De se espalhar para outros locais, tá bom, pessoal? Vamos estar colocando as pedras aqui. Vocês coloquem aí a quantidade de pedras que você achar necessário, que vai ficar bonito aí pra você, tá bom, pessoal? Aqui eu trouxe pedra até demais, tá? Aí é necessário, pessoal, vocês colocarem somente em volta, tá? E deixar o máximo possível aqui aberto para o fogo poder sair, tá bom? Aqui eu vou colocar essas pedras. Aqui, ó. Tá bom, acho que já tem muita pedra aqui, certo? Essas pedras foi o que sobrou. Eu acabei trazendo muita pedra. Essas pedras foi o que sobrou. Tá certo, pessoal? É isso aí. Agora, pessoal, a gente vai estar acendendo a nossa lareira, tá? Como eu falei pra vocês, aqui, ó, é o de acender churrasqueira, tá? É o 80, tá bom, pessoal? Então, vamos lá. Aí você vai colocar um pouquinho, tá? Eu vou colocar só um pouquinho. Mas, pessoal, se você quer que dura bem, tá? Vocês vão ter que encher bastante o potinho. Mas como a gente só vai fazer um teste, então eu vou colocar bem pouquinho aqui pra vocês verem, tá bom, pessoal? Tá bom? É isso aí. Para não ficar muito tempo aceso aqui. Tá bom? Agora vamos... Você vai pegar o ideal, pessoal. O ideal, certo? O ideal é vocês pegar um palitinho, tá? Um palitinho grande, acender ele e vir aqui e ligar, tá? Porque se você fizer da mesma maneira que eu estou fazendo aqui, esse palitinho vai ficar lá dentro e ele vai ficar queimando e a sua casa pode ficar com cheiro de fumaça, tá bom? Por isso que eu estou fazendo esse vídeo aqui no porão, certo? Pro cheiro ficar somente aqui que depois ele vai embora. Tá bom, pessoal? Porque eu não consegui achar nenhum palitinho por aqui, eu esqueci de comprar quando eu estava lá no supermercado, beleza? Mas já deu para vocês entenderem o porquê, tá? É melhor pegar um palitinho maiorzinho, tá bom? Então vamos lá. Opa, vamos ver se dá certo. Opa, foi não.
Aí, agora foi. Acendeu. Aí daqui a pouco, pessoal, o fogo ele vai ficando cada vez maior, tá? Mas não se preocupe, ele não vai sair dessa atmosfera aqui, tá? Ó, já tô sentindo bem quente já aqui. Então esse aí foi o vídeo, tá, pessoal? Montando a lareira ecológica para vocês. E é isso aí, pessoal. Eu espero então que vocês tenham gostado aí dessa lareira ecológica que eu trouxe aqui para vocês. Essa super dica, tá? Que vai aí acabar com o seu problema e você vai ficar aquecido aí na sua casa, tá bom, pessoal? Então, realmente, se você gostou desse vídeo, eu peço para você, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para você receber todas as notificações, tá? Dos meus próximos vídeos. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.